E fala, meus amigos tifosi, aqui do Ferrari Brasil. E como prometido para vocês no vídeo passado, vamos estar trazendo aqui no canal um compilado do ronco dos motores Ferrari desde o regulamento que entrou em vigor em 2022. E nesse compilado teremos aí o ronco do F175, do SF23, do SF24 e também da primeira máquina da Ferrari em que Lewis Hamilton vai estar guiando, no caso o SF25, carro da temporada de 2025 da Fórmula 1, em que a Scuderia de Maranello estará correndo. Bom, então sem enrolação, vamos ao que interessa. Então, quero que vocês curtam essa sinfonia maravilhosa dos motores Ferrari, meus amigos tifosi.